Hoje é dia de coluna pelos campos JMP. Pois é, nós vamos acompanhar como foi a jornada missionária em Duque de Caxias, lá no Rio de Janeiro. Graça e paz da parte do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Hoje, dia 11 de setembro, a Confederação Sinodal de SAFES, do Sino Duque de Caxias, realizou a sua jornada missionária. Nós encerramos uma jornada, encerramos a jornada 2021 e também iniciamos a jornada 2022, onde nós teremos um outro evento missionário em setembro do próximo ano. E hoje nós tivemos o grande privilégio de ter a presença do pastor Mariano, da Junta de Missões Pinheiro, uma parceria de sucesso. O pastor nos trouxe uma palavra de despertamento, uma palavra que aqueceu o nosso coração, né, para o trabalho missionário. E nós precisamos fazer missões, porque fazer missões é uma ordem do Senhor e nós devemos ser obedientes. Forte abraço a todos. Olá, queridos, que a graça e a paz do nosso Senhor Jesus Cristo estejam com todos. Sou o reverendo Valdeci, pastor do presbitério de Duque de Caxias, e em nome do presbitério nós queremos agradecer a Missões de Pinheiros por nos ter dado esse apoio, nos ter trazido aqui o reverendo Mariano, que fez um trabalho maravilhoso nos nossos dias aqui e, acima de tudo, prestou um serviço às missões nesse lugar. O presbitério de Duque de Caxias tem uma gratidão com a Igreja de Pinheiros por esse serviço prestado a nós, que já vem de bastante tempo. Então fica aqui a nossa gratidão, o nosso carinho e o amor que vocês têm feito por nós aqui. Em nome de Jesus, muito obrigado por isso. Graça e paz, amados irmãos. Eu sou o pastor Fábio de Macedo, pastor da primeira igreja presbiteriana em Duque de Caxias. Ficamos muito felizes com a presença da jornada missionária da Sinodal, da Confederação Sinodal de Duque de Caxias e também da participação da Igreja Presbiteriana de Pinheiros através da sua junta de missões. Agradecemos ao reverendo Mariano e rogamos as bênçãos do Senhor sobre suas vidas, sobre a junta de missões, sobre a Igreja Presbiteriana de Pinheiros e que o Senhor continue renovando, dando sabedoria e direção a todos. A poderosa do Senhor esteja sendo estendida sobre suas cabeças, sobre suas casas, sobre suas famílias. E nunca falte o azeite em suas mesas. Vamos orar nesse momento? Senhor, amado Pai, Senhor das nossas vidas, graças nós te rendemos, Pai. Sobre toda a igreja do Senhor, na face da terra, agora e eternamente. Amém. Olá! Graça e paz! Estamos em mais um momento missionário. Você que está acompanhando aí a IPPTV, dessa feita eu estou falando aqui direto de Duque de Caxias, Rio de Janeiro, onde tivemos mais uma jornada missionária aqui da Sinodal de SAFES, Duque de Caxias. Com muita alegria pude participar também como preletor, colocamos aqui também o stand da Junta Missionária de Pinheiros. Fomos muito bem recebidos e mais uma vez com sucesso, uma parceria abençoada por Deus. Então, contamos com as suas orações sempre pelo trabalho feminino e principalmente pela obra missionária. Junte-se a nós pela expansão missionária no Brasil e no mundo. Um forte abraço. Tchau, tchau.